que é uma mãe que está pedindo para que o ladrão devolva o celular que foi levado dela. São dois aparelhos. E por que, Silvia? Como é que você está trazendo? Quantos celulares não são furtados, roubados por dia no nosso estado? Mas esse celular era especial para essa mãe. Porque nele estavam todas as fotos e vídeos do filho que foi assassinado há 3 anos. Douglas Fernandes, a história é sua, você está com essa mãe. Eu nunca fiz isso, mas eu já pedi para você que levou esses aparelhos. O Douglas vai falar o endereço certinho, então você vai saber onde você roubou, vai chegar até você. Cara, devolva, devolva. É só isso que eu peço para vocês. Douglas. Exatamente, viu, Silvia? Essa história tem um lado sentimental muito forte, porque é justamente nesses aparelhos que estão todas as recordações que o pequeno Enzo, de apenas 7 anos, tem hoje do pai. E também da Adriana Gonçalves, que está aqui com a gente, que é a vítima, né, que teve os telefones furtados. Porque o Richard tinha deixado várias mensagens para o filho e durante esse período de 3 anos, ele sempre escutava o bom dia do pai, o boa noite do pai, estou chegando, papai. Uma maneira dele ter uma recordação do pai, né? Boa noite. Boa noite, Silvia. As coisas materiais a gente consegue, né? Mas ele ficou sem um pai com 4 anos. E para ele não perder o afeto do pai, o rostinho, eu sempre mostrava para ele os vídeos, a voz do pai dele falando que estava com saudade dele, que ele não estava aqui, já tinha uns 40 dias. Aí ele foi ceifado de nós com 28 aninhos. Aí deixou esse pequeno comigo. E ele sempre falava bom dia, papai está chegando para te ver. E no celular tá todas as lembranças dele. E a pessoa que pegou podia me devolver, porque coisa material a gente consegue, mas lembrança a gente não consegue. Eu nunca mais vou ouvir ele falando bom dia para ele ou para mim, porque só quem é mãe sabe o que é perder um filho e deixar um neto. E eu deixo ele sempre ouvir a voz do pai dele, para ele não perder a recordação que o pai dele amava ele. E tudo isso estavam em 2 aparelhos que foram levados? Em 2 aparelhos. Foi questão de segundos que eu só entrei para comprar o lanche dele. Cheguei e não estava mais. É igual eu falei, Silvia, a coisa material a gente luta e com mais lembranças nunca mais volta para a gente. Desde o momento em que a senhora notou que os aparelhos tinham sumido, a senhora nem preocupou com o aparelho, preocupou com as informações que estavam dentro dele, que causam essa comoção que está causando a senhora? Não, aparelho a gente consegue outro, mas as lembranças... Quando eu vi, falei, meu Deus, cadê as fotos do meu filho? As mensagens, os áudios, os vídeos que ele passava. É só isso que eu lembrei, mais nada. E a senhora não lembra da senha nem do e-mail para tentar recuperar isso na chamada nuvem? Não, não lembro. Não lembro de nada, eu sou péssima em lembrar dessas coisas. E aliás, quem fazia isso para mim era meu filho. E eu sou péssima para isso, não lembro nada para recuperar, nada, nada. Aí eu peço a pessoa que pegou, me devolva, porque ali tem lembranças demais, tem foto demais. Silvia, tem uma pergunta para a senhora. Na verdade, Douglas, eu vou fazer o seguinte, pergunta para ela se tem algum telefone que ela pode deixar de contato aqui agora. Vou pedir para o pessoal do GC aí ficar a postos. Para que a pessoa, alguém entre em contato. E eu vou dizer uma coisa a você, cara, ó, nem vou te julgar nesse momento, quem sou eu, não sou juiz, não sou nada. Só faz o seguinte, a gente tem um telefone da nossa produção, 3254-9219, 9220. Você pode ligar aqui. Se você não quiser ligar, põe uma pessoa, entrega na mão de alguém, fala, olha, liga nesse telefone e fala que é para devolver. Não, nem se identifica, vai num comércio, mas devolve isso, devolve. Tá? Se a sua profissão é roubar... Eu nem vou falar uma coisa dessa aqui ao vivo, mas vai acabar saindo. Você sabe que você não vai parar por aí, né? Você sabe que você não vai parar de agir no crime como você sempre está agindo. Mas devolve, essa mãe está sofrendo demais. Eu queria dizer para essa mãe, Douglas, todo o nosso sentimento para ela, o Douglas está repetindo para ela, porque vocês estão percebendo o movimento, todo o nosso sentimento, solidariedade. Eu espero de fato que ela consiga recuperar. Se precisar de um técnico também para poder ajudar a recuperar essa senha, porque às vezes tem como fazer, tem como, gente, né? Para essas coisas de tecnologia, a gente tentar dar um jeito. E eu imagino a saudade dessa mãe em querer escutar todos os dias a voz desse filho e fazer esse neto escutar a voz do pai. Obrigada, Silvia. Acho que as pessoas,
as pessoas que perdem um filho, as outras pensam que conhecem a dor, mas é só quem perde que sabe qual que é a dor de perder e sabe que você nunca mais vai ter um bom dia, uma boa noite, um feliz dia das mães, que foi pouco tempo que passou, o dia dos pais que está chegando. Aí ele vai para a escolinha, eu fico olhando lá os pais, aquilo lá corta meu coração. Ele vê as outras crianças chamando pai e ele não tem. Aí ele pergunta por que meu pai sim foi embora, por que meu pai me deixou. E ali eu tenho no celular, eu tenho ele falando, né, o primeiro dia dos pais dele, o primeiro dia da escolinha. Eu tenho no celular, então eu quero, é as lembranças que está lá. Tem algum outro telefone que as pessoas podem tentar entrar em contato para ajudar a recuperar esse telefone? Tem, da minha mãe. É 981-62-3135. Ela chama Marieta. 981-62-3135. A senhora até falou que de repente deixasse aqui na porta da panificadora, porque a senhora passa aqui todos os dias. Eu passo aqui todo dia, que eu deixei na escolinha particular dele e vem comprar o lanche dele. Essa pessoa que pegou, deixa aqui, eu não quero ver o rosto. Eu não quero ver nada, só deixa meus celulares aqui, que eu preciso dele por causa das lembranças do meu filho. Douglas. São fortes, né? São bastante. Pois. Dá o endereço certinho da panificadora, por favor. Eu acho que é importante pra gente, não fale o nome, mas dê o endereço pra gente pra poder localizar o ladrão. É aqui na Avenida Belo Horizonte, que fica no Jardim Ana Lúcia. É uma panificadora bastante conhecida aqui da região. Aqui tem até a placa, vou até mostrar aqui, ó, o número 600, né? Avenida Belo Horizonte, quadra 27, lote 9, número 600, Jardim Ana Lúcia. Foi justamente aqui que, infelizmente, tudo isso aconteceu. Foi. E olha que foi questão de minutos, Douglas, minutos. Oh, esse pessoal é muito esperto. E eles não sabem, as pessoas que roubam o celular não sabem o valor que tem, os sentimentos que tem ali dentro, né? Porque o celular parece que virou uma vida pra gente, né? Tudo tá ali, então tem valores sentimentais, nem é tão material, é sentimentais ali. Memórias que estão armazenadas. Memórias estão armazenadas, e muitas, entendeu? Então essas pessoas não sabem, não conhecem isso. Douglas. Obrigado, a gente vai tentar aí, com todas as forças, ajudar você, tá? Obrigada. Oi, Silvia. Fala pra ela que eu vou tentar um especialista também, recuperar senha, essas coisas. Pega esse telefone, anota no seu número e no seu próprio celular, você passa pra mim, tá bom, coração? E dá um abraço nessa mãezinha, passo, por favor. Sim, com certeza. Pode primeiro deixar. Pela perda do filho, agora por esse amor de cuidar desse neto maravilhoso. Tá. Que Deus abençoe a senhora. E é o que eu falo, né? A avó é mãe duas vezes, né? Pra você ver. E você pode ter certeza, viu, telespectador, a força que essa mulher tem é nesse neto aqui, ó. Tem a menor dúvida disso, de jeito nenhum.